Aí, ó. Tatuzinho. Tatuzinho de Janeiro. Salvei a vida dele aqui, quem tá afim de comer ele, ó. Entendeu? Bichinho bem pequenininho, fiotinho. Fiotinho. Se Deus cachorro gritar, vim pra cá. Cheguei aqui, ó. Se cair aqui no chão é morte, não acerta. Sai! Sai fora! Bora, bora! Dá licença! Aí, ó, vou botar ele no buraco. Aí, ó. E pular pra fora aqui é morte. Entra, entra, filho da puta. Aí, entrou. Tá vendo? Olha lá. Olha, cavando. Tá vendo? Deixa o bichinho.